Hello, people! Uma vez mais, nós estamos aqui na maior e na mais completa videolocadora de Franca e de toda a região. Vamos falar aqui com o Mike Roller Marçal sobre os lançamentos da semana. E aí, Stallone, tudo legal? Tudo beleza, Marco. Olá, pessoal de casa. Hoje eu quero falar de um grande filme mais esperado, O Hobbit. Esse filme, para quem já assistiu O Senhor dos Anéis, ele conta a história 60 anos antes. Conta a história do Bilbo Bolseiro, né? Que ele é o tio do Frodo. E as aventuras dele, junto com Gandalf, e também como ele achou o anel. É uma aventura muito legal, tem bastante efeito especial. Um filme longo, tem 2 horas e 50 minutos, bem estilo do Senhor dos Anéis. E vale a pena assistir, porque além de você encontrar aqui na gramofone ele em DVD, você encontra em Blu-ray e Blu-ray 3D. Ô Mike, 2 horas e 50 de filmes, em um só, numa só mídia. Só o Blu-ray para suportar tanto tempo, né? É verdade, a qualidade do Blu-ray é excelente, ela é superior, 6 vezes melhor. Para você que não tem, vale a pena estar adquirindo. Mas o DVD também ficou bem legal, viu gente? É muito bom mesmo o filme. É, eu quero dizer assim, o tempo de armazenamento assim, do filme é bem superior do Blu-ray. Ô Mike, então temos ele na versão DVD e Blu-ray. E Blu-ray 3D também. E o filme é 2 horas e 50, você nem vê passando. É tão legal, uma aventura, é muito legal mesmo o filme, vale a pena. Legal. Temos mais algo aqui muito interessante para falar para vocês, que é justamente a respeito da coleção completa da mais antiga franquia da história do cinema, que diz respeito ao Agente Secreto 007. Mike, nós temos todos os filmes aqui. Sim, em comemoração aos 50 anos de James Bond, foi ano passado, nós adquirimos a coleção completa, todos os 23 filmes do James Bond, começando desde o Sean Connery, passando Timothy Dalton, o Roger Moore, todos os que fizeram mesmo, inclusive o Pierce Brosnan. E o último agora, né, que é o Daniel Craig. Cara, por falar em Daniel Craig, eu quero dizer a vocês que eu acabei de assistir, tá, o Operação Skyfall. E isso bateu a maior vontade de assistir na sequência Cassino Royale, depois a Quantum of Solace e, é claro, novamente Operação Skyfall. Meu irmão, o Daniel Craig é terrível. É, realmente, quando ele foi escolhido para ser, que é sempre um personagem inglês, né? Tem que ser um ator inglês. Muita gente teve contestamento, porque ele é todo loiro e tal, não tinha um James Bond de loiro antes. E ele era mais forte, mas realmente surpreendeu muitas pessoas, principalmente os filmes são mais corridos, são mais rápidos, mais ação, e ele dá muita pancada, né? Como você pode ver. É verdade. E outro detalhe também, eu acompanho o personagem 007 há muitos anos. Eu já assisti quase todos os filmes do 007. E o que eu posso falar a respeito da personalidade do Daniel Craig como o agente secreto 007, que ele é o mais frio e calculista de todos que eu já vi até hoje. Meu irmão, ele não pensa duas vezes. É verdade, ele tem, como dizem, né, ele tem licença para matar, ele mata para perguntar depois. Então, aconselho vocês a assistirem em Operação Skyfall. E é claro, você aí que não conhece os filmes antigos da série 007, nós temos todos os 23 filmes aqui disponíveis, todos digitados e numa caixa. Você pode levar todos? É claro que ninguém vai levar tudo, né? Pode levar um por um, começar do começo, ou começar pelo seu James Bond favorito. São todos, tem áudio em português e inglês, e está disponível em DVD. Se você levar mais, então um desconto especial para você. Também tem outro detalhe, cara. Se você começar assistindo lá pelo primeiro filme do 007 e for acompanhando, o que que acontece? Você vai ver a evolução do personagem. As histórias são fantásticas, o enredo é maravilhoso. Inclusive a cena que o Daniel Craig cai dentro do poço lá junto com o dragão é terrível, hein? Ah, é verdade, é uma cena que dá uma aflição. Isso é o mais legal do James Bond, a marca do personagem. Ele saindo de situações inusitadas do jeito mais 007 de ser, né? Legal. Mike, e academia? Eu não posso deixar de perguntar, né? Tá evoluindo. Com o tempo eu vou mostrar resultados aí pra vocês. Legal, pessoal. Falar também do Facebook. O Facebook da Gramofone agora tá a todo vapor. Toda semana, você compartilhando as nossas fotos, as promoções, você concorre a 2 super lançamentos. Todo sábado, 5 horas sorteio. Então participe. Legal. Uma vez mais, troquei uma ideia aqui com ele, Mike Roller Marçal, mais conhecido como Mike Schwarzenegger Stallone. Legal? Essa foi a Gramofone, a mais antiga, o maior acervo de filmes de Franca e de toda a região.